Dormimos aqui no quarto da minha sogra, gente. Agora eu vou arrumar, ajeitar, né? Abrir essa janela que tá um bafo aqui. Já tô aqui prontinha. O Alex vai ficar em casa, porque se ele descer, ele vai tocar o terror lá embaixo. A minha sogra desceu pra levar algumas coisas, que o nosso encontro da mulherada vai ser aqui embaixo no próprio condomínio, né? E aqui já tem uma torta de queijo. Boreque de queijo. Gente, acabei de subir aqui pra casa da minha sogra. Da reuniãozinha, né, com a mulherada, gente. A gente desceu para a reunião, era 1 da tarde. Então a gente comeu, a gente conversou. E agora já são 5:30. Então o meu nível de bateria social já começou a diminuir muito, sabe? Eu já comecei a ficar cansada. A minha cabeça já começou a doer. Sabe quando a cabeça parece até dar uma rodada assim? A cabeça vai ficando cansada. Tá um sol muito quente, muito quente. Eu não tô reclamando, porque eu tô numa fase de adorar o calor, sabe? Mas eu falei, eu quero ir pra casa, eu quero me estirar no sofá, eu quero descansar minha cabeça. Já deu por hoje, sabe? Já deu. Eu tava meio sem graça de vir embora. Mas comecei a sentir até um mal-estar, sabe? De cansaço, de canseira, cabeça cansada, credo. Aí eu falei pra minha sogra, eu vou subir pra casa. Ela falou, vai lá. Aí eu falei, quer que eu leve alguma coisa lá pra cima? Porque tá cheio de louça lá embaixo, né? Louça, copo, a gente tomou chá, a gente tomou café, a gente comeu. Aí ela falou, leva essa bandeja aqui, só o resto eu levo depois. Então eu trouxe essa bandeja de cafezinho, ó, café turco que a gente tomou, ó. Eu trouxe. E vim fazer um macarrãozinho pro Teoman. Vim aqui preparar um macarrãozinho pra ele, porque ele não comeu nada, menina. Nessas reuniõezinhas, cada uma da mulherada leva um prato, né, de doce ou salgado. E tinha bastante salada, né, umas saladas de batata, bem fresca, bem gostoso. É, o Teoman não come, sabe? Ele não come, elas colocam uns temperos, bem temperado, né? Então tinha uns biscoitinhos lá, tem uma... O negócio tem uma, gente, é comida de verdade, sabe? Comida. É fruta o negócio dele. Então, ele não almoçou. São 5:30 da tarde, ele tá sem almoço. Ele comeu um pedaço de bolo. Um bolo que tinha lá. E foi isso que ele comeu, sabe? Então eu vou fazer um macarrãozinho, um macarrãozinho simples. Eu só vou cozinhar o macarrão. E aí depois eu coloco um pouquinho de manteiga e dou uma fritadinha no macarrão, aí fica um macarrãozinho amanteigado, que eu não adoro, pra ele não ficar sem comer, né? E a gente tá esperando o Toga chegar. O Teoman já tá dando soneira nele também, ó. Ele já tá ficando também irritado, já tá ficando nervoso, já tá se aconchegando ali. Ele também tá já ficando com sono, já tá ficando cansado. E
o Tolga e o meu sogro já entregaram o meu cunhado lá, né, no exército. E eles já estão na estrada agora vindo embora pra casa, só que é longe, é distante. Então o Tolga falou que ele deve chegar por aqui lá pelas 10 da noite só. Aí eu falei pra ele, tô cansada. Ele falou, Dani, vai embora pra casa. Aí eu falei assim, vou ficar por aqui mesmo. Aí ele falou assim, então fica por aí mesmo, daqui a pouco eu chego, pego você e a gente vai embora pra casa. Mas ele falou, só vou chegar umas 10 horas da noite. Minha água aqui já ferveu, deixa eu cozinhar o macarrãozinho aqui, porque eu não queria comer alguma coisinha quente. Você aproveita pro fôlego. Você também tá cansado. Você tá irritado, igual eu. Também fica com sono, fica meio chata. Hoje eu tô com energia. Você tá também tá chata? Tá tudo. Oficial da família, o único dia da semana que Toga tá em casa e a gente aproveita pra sair bastante, passear, resolver coisas na rua e a gente não para em casa. Então a gente já tá de saída. E já tá na hora do almoço, a gente já tá meio atrasado. O Toga chegou de viagem ontem tarde, então ele ficou bem cansado, tudo, ele descansou um pouco, agora a gente já tá saindo. Eu preciso passar no shopping pra comprar uma toalha pro Teoman, porque amanhã ele começa a aula de natação com a escola, então ele vai com os amiguinhos, com as professoras, que são as responsáveis pelas crianças, né? E vai ser duas vezes por semana, começando amanhã. Então ele tá animadíssimo, ansioso. Ele passou a semana inteira perguntando como que vai começar a natação, como que vai começar. E eu preciso comprar uma toalhinha pra ele, porque eu não tenho. Aqui em casa eu tenho duas toalhas minhas, são duas do Tolga, né, pra gente fazer revezamento. E o Teoman nem tem toalha de revezamento. O Teoman tem uma toalha que ele usa, eu já coloco pra lavar e já volto pra uso, sabe? Eu tinha uma toalha que a gente usava pra ir pra piscina, nem toalha de piscina eu não tenho mais, porque eu peguei essa toalha pra dar banho no Alex, então virou a toalha do Alex. Não tenho mais toalha, porque eu não vejo necessidade de ter um monte de toalha, né, gente? Mas agora eu tô precisando de uma pro... Enfim, então eu vou levar pra natação. E é isso que a gente tá indo fazer, comprar toalhinha, passear, dar um rolê, papapá, domingão. Vamos com a gente? Vamos ver o que eu consigo ir registrando pra vocês um pouquinho do nosso domingo. Então siga embora, porque o Tolga já tá lá me esperando. E eu vou passar na English Home, que tem aqui. Não sei se eu já passei por ela. Não, cabeça meio zonza, gente. Porque... Sabe quando a gente acaba de entrar no período? Pois é, acabei de entrar no período. Então minha cabeça fica meio zonza, tá muito quente, eu não tô muito legal. Eu nem sei onde que é a loja. Ah, eu acho que é aqui na frente, pra comprar a toalha. Vamos lá. Gente, é ruim ficar gravando na loja, gravar as pessoas, né? Sempre desagradável. Levar uma chamada, né? Não sei se pode gravar. Loja é complicado. As toalhas estão bem aqui. Vou escolher uma toalha aqui, gente. Até já, já. Gente, tô tranquila aqui na loja. Não tem ninguém aqui por enquanto, gente. Eu tenho essa toalha aqui, ó.
que minha tia comprou pra mim quando eu casei. Ela ainda tem aqui nessa loja, da mesma cor, a mesma toalha de anos atrás, quando eu casei. As toalhas estão nessa faixa de preço, 250 liras, tem de 500, tem de todos os preços aqui. Gente, eu não tô me sentindo bem porque tô naqueles dias, gente. E hoje que veio, sabe? Então, aqui, primeiro dia que você tá com dor, você tá desconfortável, você quer ficar deitada, tá com uns hormônios meio assim, meio doido, dá calor. Já tá calor, né? Mas dá aquela suadeira, minha cabeça fica, roda um pouco, não fico bem, né? Assim, primeiro dia. Então, a gente já veio rapidinho pra casa. Toga tomou um café lá, esses cafés gelados, sabe? Porque tá calor. Eu nem quis tomar nada, filho. Eu quero ir embora. Parei aqui no mercado. Toga que desceu ali pra pegar um franguinho, pra eu fazer um franguinho grelhado agora pro almoço, que já são 1 da tarde. Eu nem quis ficar pra comer. Eu quis vir embora, gente. Comprei a toalha pro Teoman, ó. Na English Home eu achei que tava muito caro. Depois eu fui nessa Madame Cocô. Foi aqui que eu comprei. Essas lojas são muito estranhas, gente. Essa Madame Cocô é assim, ó. Fica assim, na loja inteira. Toda loja com 50% de desconto, 70% de desconto. Então nunca é o preço da etiqueta. E você nunca sabe qual que é o preço que você vai pagar lá no caixa. Porque eles dão desconto e isso, aquilo. É ruim porque você não sabe o preço real, sabe? Chegamos em casa, já fiz um almocinho rápido pra nós. Deixa eu colocar vocês aqui. Um franguinho grelhado e um arroz. Foi só, cortei um melãozinho que tá bem docinho. Uma delícia. E foi isso que nós almoçamos. E hoje é domingo, a gente resolveu ficar em casa hoje porque eu tô com cólica, não tô legal. O Toga também tá muito cansado da viagem que ele fez pra levar o meu cunhado pro exército. O meu sogro e o Toga chegaram ontem, já era 10 e pouca da noite. Uma viagem bem longa, assim, umas 10 horas de carro, sabe? Então o Toga tá bem cansadinho, ele tá deitado no sofá cochilando. Então a gente vai ficar hoje bem tranquilo em casa. E essa foi a toalhinha que eu comprei pro Teoman poder ir pra natação na quarta. Eu pensei que fosse amanhã, na segunda, mas não, é de quarta e sexta. Não é amanhã, é quarta-feira. Mas eu já vou lavar, né, a toalhinha pra ele poder usar, ó. É simplesinha, ela é branquinha e tem esse barradinho aqui bonitinho. E olha, R$669,99. O valor aqui da etiqueta. E aí, como eu disse, tem desconto, né? Na outra loja que eu fui primeiro, na English Home, as toalhas de rosto estavam 220, se eu não me engano, e as de banho tava na faixa de 400, já com desconto, tá? 400 com desconto. Então eu iria pagar 400 lá. E ainda bem que eu fui nessa outra aqui, na Madame Cocô, que de 670 liras, eu ganhei 75% de desconto, gente. Então, nessa loja aqui, na Madame Cocô, como eu disse, o preço é infinitamente menor do que tá na etiqueta, sabe? Só que a gente nunca sabe quanto que a gente vai pagar no caixa, que a gente vê lá quanto que é o desconto. 75% de desconto. Eu tive, de 670 liras, 502 de desconto. Aí eu paguei a sacolinha, que a gente paga a sacola R$6,99. E aí saiu R$174,49, 175, né, a toalha. Bem mais barato do que eu imaginava, né, gente? E, gente, eu tava deitada no sofá, Toga me chamou pra gente sair pra dar uma voltinha. Ele falou, vamos dar uma voltinha de carro pra você não ter que ficar andando, que eu tô com dor, né, gente? Não tô legal. Pra gente dar um respiro, né? Falei, ah, então vamos. Falei, tem que comprar areia da caixa de areia do Leon, a gente já aproveita. Então eu já peguei, o Leon já tá xeretando ali, ó, pacote de areia. E aí chegamos, demos uma voltinha lá pelo centro de cá, pra ver um pouquinho o movimento da rua. Eu gosto, gostoso, né, passear de carro. E o Teoman ficou um pouquinho no parquinho, o Toga ficou lá embaixo com ele. E amanhã eu volto, então, pra gente ir batendo papo no café da manhã.